Oi, meus amores, estamos aqui mais uma vez e mais uma vez eu vou trazendo para vocês o Olo VPN. Mas antes de tudo, eu queria pedir a vocês que fossem no canal do meu amigo Jonas, que ele faz uns vídeos bem legais sobre academia. Ele é personal trainer e ele pode dar várias dicas, é bem legal mesmo. Então, vamos à dica. Eu vou ensinar vocês como fazer uma conta em VU e ganhar 10K, 7K, 12K, dependendo. Às vezes varia. Vamos lá, vamos no Ivu, abre no Canadá, né? Como sempre, eu ensino vocês. Abre no país Canadá e cria sua conta normal. Vamos esperar aqui para me criar. Meu celular tá descarregando, velho, tá no carregador. Vamos lá. Gente, vai dando like, vai curtindo e se inscrevendo, pelo amor de Deus, ajuda. Enquanto carrega aqui, eu vou pausar. Graças a Deus carregou, achei que não ia carregar mais. Então, vou nem customizar para o vídeo ser rápido e tal. Vou criar a conta e já volto. Feita a conta, agora vamos salvar. Espero que dê certo para vocês gostarem. Eu tô muito ansiosa com esse vídeo. Porque, tipo assim, ela é bem da hora. E tá aí, ganhei 8K. 8K. Deu bem, né? E você varia, gente. Vai variando de 8, 10K. Vamos fazer outra pra ver quanto que dá. Deixa eu registrar aqui. Vou fazer qualquer coisa aqui. Ai, outro ano, será? Vamos fazer outra pra ver quanto é que dá, né? De crédito. Deixa eu carregar aqui, eu já falo com vocês. Carregou. Não vou escolher roupa, não vou escolher aparência. Vamos lá, vou colocar o nome dela de Lily. E-mail, vou colocar jessica.br@gmail.com. Eu sempre coloco de maior que tem acesso a umas salas mais legais, sabe? Vamos ver quanta gente ganha dessa vez. Se é mais ou é menos. Enquanto entra, eu vou pausar aqui. Entrou na conta Lily. Lily, é que eu fiz agora. Vamos ver quanto de crédito ganhei. 12K! Pô, caralho! Ai, gente, dê like e se inscrevam. Achei bem legal fazer esse vídeo. Beijo pra vocês. Se inscrevam no canal do meu amigo Jonas. E dá like lá e ajuda muito. Beijo.